Será que vai ser aquela porta lá de boca? Nossa. Fica maluco que tudo de velho, os caras entram mil. Minha prima entrou ali, né? Ela tem 8 anos. Entrou ali, não passei. De repente eu consigo. Caramba, os caras se entraram. Ah, cara. O mal de que ia descendo. Eu tinha que estar. Sai! Olha a bicicleta aí, hein? Caralho, velho, isso tá meio creme. Ele desce, ele continua. Ei. Pode ficar parado, fica parado que é melhor. Fica quieto aí.
salário que ele ganha? Qual o seu salário da casa? Caralho, sério? Ontem eu tava com esse cara, tá bom? Deita lombriga. Muita pele, né? Cai não. Você tá filmando você sentado? É o único exercício que eu consigo fazer. Pô, cara de pau, rapaz. Rapaz, eu tô até aqui, mas acho que o coração, o pulmão, ficou tudo lá naquela placa inicial lá. Vai devagar, vai subindo devagar. Quando para descansar, eu acho que é pior. Certo? Não, eu tomo um gásinho.